Boas pessoal, barulho aqui na parte de cima do motor do 500 i, neste caso o 520D, o M47, faz um barulho aqui da parte de cima. O que é que vocês têm que fazer? É remover esta parte de cima da tampa, não é? Entretanto tirar isto fora, é só clicar aqui e sai fora, do outro lado igual, e isto fica aqui por baixo. Aqui do outro lado, essas borrachazinhas, que no meu caso, uma deste lado e uma do outro, que no meu caso já elas estavam assim, neste estado. Comprei umas novas e é só substituir e deixa de fazer barulho. Espero ter ajudado. Obrigado por assistirem. Deixem o vosso like, subscrevam e até a próxima. Obrigado.